Aumentar a produção de armas na Europa a pensar na guerra na Ucrânia, a 9 meses das eleições presidenciais nos Estados Unidos, é o objetivo desta nova fábrica de munições em Unterlüss, no norte da Alemanha, que está a ser construída pela empresa de defesa alemã Rheinmetall. O local recebeu a visita dos chefes de governo da Alemanha e da Dinamarca. No matter what will happen in the US in this year, I think the conclusion has to be written already now that Europe needs to be stronger, and we need to do We need to be able to do more on our own. And I say that even though I'm a true believer in the Transatlantic Alliance. A construção deverá demorar cerca de 1 ano e a prioridade é iniciar a produção o mais rapidamente possível. De acordo com a Rheinmetall, a produção no local irá satisfazer principalmente as necessidades das Forças Armadas alemãs. A Alemanha, segundo maior fornecedor de armas à Ucrânia, planeia investir 2% do PIB na defesa este ano.